Você conhece alguém que tem medo, receio, vergonha, que evita ter que falar diante de um público? Sim, já deixa aí nos comentários hashtag vencer, porque nesse vídeo você vai ter a estratégia da psicologia para vencer esse medo. Vem comigo! Você gosta de conteúdo para você se desenvolver, superar seus limites, superar seus medos? Já deixa o seu like aqui nesse vídeo, porque esse conteúdo de hoje é extremamente psicologia para superação de obstáculos e medo na prática. Inclusive, se for sua primeira vez aqui no canal, inscreva-se, clique no sininho, porque daí toda vez que publicar vídeo novo aqui, você vai ser o primeiro a ficar sabendo porque o próprio YouTube te manda aí um recadinho. Agora, importante para a gente falar do vídeo de hoje é que você já deve ter ouvido aí em algum lugar que o medo de falar em público é o maior medo da humanidade. Na verdade, não é não. O maior medo da humanidade é o medo de ser rejeitado. E é por isso que está ligado ao medo de falar em público. As pessoas evitam se expor. Na verdade, não sei se você já reparou, por exemplo, quando alguém entra na sala de aula ali, de um curso pela primeira vez, a maioria evita sentar bem no centro da sala. As pessoas, logo que chegam na sala, elas ocupam as posições das extremidades, aquele lugarzinho encostado na parede ou lá no fundão. Por quê? Porque elas têm medo de se expor e inconscientemente elas buscam esses lugares onde teoricamente elas estão mais protegidas. E eu posso afirmar para você que eu vejo isso acontecer na prática, porque eu dou aula no MBA em coaching e eu vejo isso toda vez que tem uma turma nova. E você, quando entra num curso, qual é o lugar que você senta aí na sala? Conta aqui para mim nos comentários. Agora, o medo de falar em público, em especial, pode ser um medo situacional. Exemplo, você tem medo de falar em público presencialmente ou online diante de uma câmera? Inclusive, eu vou colocar aqui em algum lugar nesse vídeo uma pergunta para você. É só você clicar e aí você tem as duas respostas. Você tem medo do online ou do presencial? Ou aonde você tem mais medo? E ainda tem uma outra pergunta que eu vou pedir para você deixar a resposta aqui nos comentários. Você tem mais medo quando você olha para o público e vê que é um público conhecido, ou quando você olha para o público e você não vê ninguém conhecido? Você desconhece as pessoas. Onde você sente mais medo? É muito raro uma pessoa sentir medo em todas as ocasiões. Em uma ela vai se sentir mais confortável, em outra mais desconfortável. Aonde você sente? Deixa aqui para mim nos comentários. Eu venho interagir com você assim que eu ver seu comentário. Eu recebi uma mensagem outro dia lá no Instagram, inclusive se você não me segue no Instagram, vou deixar aqui na descrição desse vídeo para você ir lá me seguir. Eu recebi uma pergunta da pessoa dizendo que quando ela tem que gravar vídeos, ela trava. Se for para dar palestra, ela fala numa boa, 1.000 pessoas, 5.000, tranquilo. Gravou, ligou uma câmera, aliás, trava, não sai mais nada. E se em especial você tiver esse receio aí para gravar vídeos, eu já quero te convidar para conhecer o meu curso online FPO Falar em Público Online. Lá eu ensino como é que você destrava emocionalmente dessa questão de câmera e mais ainda como é que você orquestra todo um roteiro para gravar vídeos, publicar no YouTube, Instagram, enfim. Agora, a maioria das pessoas não gostam de ser filmadas, mas o maior medo mesmo é ali no presencial. Por quê? Porque ela vê a expressão da pessoa, se ela tá gostando ou se ela tá achando um saco. E como eu disse para você, junto com o medo de se expor, vem o medo de ser rejeitada. Aí junto a esses dois, você tem o quê? O medo de falar em público, porque você se expõe e pode sim ser rejeitado dependendo do jeito que você se expressar. Agora, por quê que as pessoas têm esse medo? Porque elas ficam muito preocupadas com o que é que os outros vão pensar dela. Será que vão gostar de mim? Será que vão gostar da minha voz? Será que vão me entender? Será que vão fazer alguma pergunta que eu não sei responder? Será? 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 Ela fica louca, preocupada com o que os outros vão pensar dela. Meu Deus, ela nem tá lá falando em público ainda, ela tá na preparação e já tá sofrendo. E às vezes é por isso que logo de cara do convite ela já diz não e passa a bola para outro. As pessoas acabam tendo medo de mostrar os seus defeitos. Minha gente, eu tinha esse medo de mostrar os meus defeitos. Mas depois você pensa no porquê maior, por que que eu vou falar em público? Por que que eu vou dar palestra? Por que que eu vou gravar vídeo? E a hora que você pensa no porquê maior,
você vai lá e vence esse medo. Então, primeiro, para de se preocupar em excesso, porque você vai continuar se preocupando. Óbvio, eu me preocupo com o que você pensa, porque eu quero entregar o meu melhor para você. Eu me preocupo com o que você pensa, mas eu não fico louca com isso, entende? Então, diminui o nível de preocupação do que o outro está pensando de você. Segundo, tenha um porquê maior do que o seu medo de mostrar o seu defeito e a sua falha. Foca nesse porquê maior, vai lá e fala. E eu tenho um pedido especial para você. Se você acredita que esse vídeo possa contribuir na vida de outras pessoas, compartilhe. Compartilhe para inspirar. E se você compartilhou, ó, deixa aqui para mim nos comentários, hashtag compartilhei, que eu vou fazer um agradecimento todo especial a você. Agora, quer saber o momento que dá mais medo na pessoa? É a introdução. E logo na introdução da sua apresentação é o momento onde você tem mais chance de ser rejeitado. Mas calma que existem algumas estratégias validadas cientificamente pela psicologia que faz com que você gere mais conexão com as pessoas e ainda mais, ó, testada por milhares de alunos meus, tanto dos meus cursos presenciais como dos meus cursos online, essas técnicas funcionam. Então já anota aí duas técnicas para você usar na introdução para gerar conexão e diminuir o índice de rejeição. Uma técnica que você pode usar logo na introdução é você zoar de você mesmo. Já pega o seu defeito, a sua falha e zoa de você mesmo. Por exemplo, uma vez eu fui dar uma, não, na verdade eu fui várias vezes, mas a primeira vez que eu fui dar uma palestra no Espírito Santo, lá o pessoal não fala oi, eles falam ei, tudo bem? Você conhece alguém do Espírito Santo ali, daquela região? Já coloca aqui pra mim nos comentários, coloca aí, ei, né? Lá as pessoas não falam oi, elas falam ei, até no WhatsApp elas mandam ei, Gi, tudo bem? Pois eu cheguei lá dizendo o quê? Oi. Outra coisa, no Espírito Santo, as pessoas não puxam o R como eu puxo. Elas não falam porta, portão. Aqui em Londrina, cidade onde eu moro, inclusive, vou pausa aqui, tá? Olha que vista mais linda do universo, que tem a sala onde eu trabalho. Mas voltando aqui, eu moro em Londrina, no interior. Arruma a câmera. Eu moro em Londrina, no interior do Paraná. E aí pensa, eu, pé vermelho, aqui a terra é bem vermelha, chego lá com os capixabas no Espírito Santo, onde eles falam porta, portão. E eu, minha gente, com o pé vermelho. Então eu abri a palestra zoando de mim mesma, do meu sotaque, e ainda zoei do meu nome. Olha, eu fiz várias coisas, todas verdadeiras. Mas eu queria o quê? Gerar conexão e que eles não prestassem atenção no meu sotaque. Porque se eu não chamasse atenção pro meu sotaque logo no começo, pode ser que eu tô lá no meio da palestra e eles vão falar, nossa, olha, por quê? Ela fala por quê? Eu mesmo já zoei e pronto. Essa é uma técnica que você pode usar logo na introdução. Segunda técnica para você usar logo na introdução é você descobrir qual é o estilo daquelas pessoas, o que elas gostam. De repente, estilo musical, o estilo de roupa, e você adequar a sua apresentação com isso. Eu adoro usar música nas minhas palestras. Inclusive no Instagram eu mostro os bastidores de eu dando palestras, montando as minhas palestras. E aí o que que acontece? Eu pego qual é o perfil daquela galera e uso ali na minha apresentação. Seja na escolha das imagens que eu uso nos slides, seja na escolha de música, até mesmo de abertura quando o pessoal tá entrando, e até mesmo no visual que eu estou vestindo. Se eu vou mais formal, se eu vou mais informal, se eu vou com algo ali que eu já ganhei da região, de repente um acessório que eles vão identificar que é daquela região, qualquer coisa. Isso gera conexão. Diminui o índice de rejeição. Contribuiu? Deixa aqui pra mim nos comentários, hashtag contribuiu, quer mais sobre esse assunto? Hashtag quero mais. É você que faz esse canal crescer. Esse canal é seu. Então, deixa seus comentários, perguntas, dúvidas, angústias, porque eu volto aqui pra responder. E muito, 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 muito importante. O comentário mais incrível, uau, vai aparecer nos meus próximos vídeos. Então, capricha no seu comentário. Compartilha comigo qual foi a técnica, a dica que eu comentei com você aqui hoje, que você mais gostou, e o comentário mais uau de todos vai num dos meus próximos vídeos. Eu tô esperando o seu comentário, hein? Beijos, fique com Deus e eu te vejo no próximo episódio. Tchau!